Father in heaven, it's no secret at all. When you think of your children, how far they are from home. Two tender tears fall from your eyes, and your cries shake the world. Cannot bear to see you this way. Shalom Aleichem, tudo bem? Estamos começando mais uma edição do programa Me'a Veleben, essa semana falando sobre a Parashá Terumá, ok? E vamos falar agora sobre a quarta, a quinta e a sexta Aliá. Vamos fazer a Barra, a Barra do estudo da Torá, da leitura da Torá, para não falarmos palavras de Torá em vão. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim Venata Lanu Et Torato Baruch Ata Adonai Notim HaTorá Amém Ve'amém. Bem, a quarta aliá vai do capítulo 26, passou 15 ao 30, e vai falar sobre as paredes e o conteúdo do tabernáculo. Eu vou falar em tópicos somente, ok? E aí começa falando essa quarta aliá: faça vigas para o Mishkan de madeira de acácia, erguidas verticalmente. E aí vem falando de quatro bases de prata, sobre suas quatro bases de prata, também falando sobre as vigas, as 20 vigas, elas deveriam ser também, elas deveriam ser encaixadas uma nas outras, ok? Também vem falando, faça barras de madeira de acácia e cobrir também com camadas de ouro. Vigas e argolas de ouro também deveriam ser feitas, e barras também de ouro. Aqui, depois de tudo construído separadamente, Moshe deveria erguer ou erigir o tabernáculo de maneira apropriada, como foi mostrado na montanha. Aqui eu volto a falar para vocês sobre tudo que foi feito no Mishkan, tudo que foi criado. Foi mostrado lá no, na revelação do Monte Sinai. O próprio Eterno mostrou como deveria ser feito a menorá, como deveria ser feito a mesa. O Mishkan foi mostrado para o próprio Moshe, porque diz os nossos sábios que Moshe, o Eterno ia explicando, mostrando para ele, e existia pequenos momentos ali em que Moshe não conseguia conceber, não conseguia visualizar como iria fazer isso. No caso da menorá, da paraxá passada, do programa passado, como eu poderia fazer de uma peça só de ouro? Deveria ser uma peça de ouro imensa, batido de uma peça só. Como eu deveria fazer? Como vai sair isso? E aí o próprio Eterno teve que mostrar para ele como deveria ser feito. E aqui diz novamente que o Eterno mostrou também um Mishkan inteiro pronto para que ele visse e observasse, para que ele fizesse da mesma maneira que existe nos reinos superiores. Aqui entra um outro ensinamento que eu falei para vocês, que os nossos sábios vão dizer que já existe um outro Mishkan, um outro templo que existe, ok, nos reinos espirituais superiores, que ele existe e que ele está conectado no mesmo local onde está o Beit HaMikdash, ok? Então existe um Mishkan, existe um santuário nos reinos superiores, ok? Que está alinhado com a terra de Israel, está alinhado onde era o Beit HaMikdash, tá? A quarta, a quinta aliá, a sexta aliá são pequenas, porque vem falar sobre detalhes da construção desses instrumentos, do Mishkan, e etc. Isso daí você só vai aprender realmente se você for lá estudar, ver as especificações, etc. Eu não vou me atentar a isso, apenas só ler, para que a gente não passe esses programas sem falar sobre esta paraxá. Mas ela é muito profunda, existem outros e outros ensinamentos. Você vai ver, os nossos sábios vão até dizer que por que essas medidas, elas são quebradas, não são medidas exatas, né, de comprimento e etc. Os nossos sábios vão dizer que isso é para demonstrar que o ser humano, ele pode ascender, ele pode, não existe um número completo, são quebrados esses números, mostrando que a gente é incompleto e que a gente pode sim continuar cada vez mais, mais, mais nos
aprendendo, evoluindo para que a gente chegue a uma perfeição. Outros sábios vão dizer que não existe limite para o ser humano pode ascender cada vez mais, mais e mais e mais na vida espiritual com Hashem. Então existem ensinamentos profundos, mas isso o papai não vai falar aqui, vocês vão estudar, eu vou colocar daqui a pouco um vídeo também, mostrando como é que era a construção do Mishkan, para a gente entender, ok, mais ou menos, porque é algo muito profundo. Aquilo que a gente pode passar aqui nesse programa é, os nossos sábios dizem que aqueles que estudam sobre a construção do Mishkan, tá? Aqueles que estudam sobre a Terumá, sobre os sacrifícios, essas pessoas que estudam, elas têm uma brachá muito grande sobre a vida delas, ok? E quando o Olam Haba chegar, ok? Quando a redenção final chegar, elas irão participar disso porque elas estudaram, elas almejaram estudando sobre esse assunto, e é como se elas estivessem realmente participando dessa construção. Então, quando você lê, quando você estuda sobre as oferendas, quando você estuda sobre o Mishkan, é como se o ato de estudar é como se você estivesse realmente participando daquilo, e aquilo é computado também para você em seus méritos, ok? A quinta liá vem falando do capítulo 26, Passuk 31 ao 37, vem falando também sobre faça uma divisória de lãs, turquesa, púrpura, carmesim, com linho torcido, ok? Eles devem ter desenhos de animais que serão tecidos com proficiência nelas, tá? Vem falando também que coloque sobre os quatro pilares de madeira de acácia coberto de ouro, tendo os seus colchetes também de ouro, montados com quatro bases de prata. Coloque a divisória sobre os colchetes também. Traga a arca, o Arão, a arca do testemunho, para dentro do Mishkan, para o lado da divisória. Que divisória é essa? Então, olha só, a divisória que separa entre o santo e o santo dos santos. Então, veja bem, tudo minuciosamente, cada coisa no seu lugar, a Torá vem trazendo para a gente esse ensinamento, o Eterno vem mostrando para a gente o quê? O que que o Eterno vem mostrando? Que tudo é feito segundo uma ordem fixada pelo Eterno. A gente sabe que na nossa tradição existe várias minuâncias, existe várias coisinhas que você deve seguir, ok? Como andar, como se vestir. Até o Shulchan Aruch vem falando por que eu devo primeiro calçar o sapato direito e depois o esquerdo, e na hora de eu tirar, por que eu devo tirar primeiro o esquerdo e depois o direito, por que eu tenho que colocar o meu tefilim no meu braço esquerdo e não no direito, por que tem que ser na minha cabeça, na parte onde começa o meu cabelo. Existe todos esses detalhes porque o Eterno assim quis, e existem ensinamentos profundos sobre isso. Mais uma vez, o ensinamento prático que isso vem trazer para a gente é que faça, porque o Eterno sabe o porquê ele mandou fazer isso. Só para dar um exemplo para vocês, esse tempo, esse período em que nós estamos gravando agora esse programa, infelizmente o papai teve um problema de saúde, o meu triglicerídeos foi lá para cima. Por quê? Porque a gente se alimentava muito só de vegetais e de grãos, feijão, arroz, macarrão, e a gente não estava se alimentando de carne, pela dificuldade da gente adquirir carne cachê aqui em Curitiba, Baruch Hashem. Eu quero até agradecer ao Rabino Fitch, à Dona Sara Brusten, foram pessoas amigas que nos abriram as portas da comunidade aqui em Curitiba, e através dela nós voltamos a nos alimentar de forma correta, kashrut, e comprar no Beit Chabad, etc. Mas antes de a gente não chegar aqui em Curitiba, a gente tinha essa dificuldade de não se alimentar. Como a gente vai comer comida cachê num local onde você mora, onde não existe uma comunidade judaica, onde não existe produtos judaicos? Então você tinha que se alimentar à base do peixe, cachê, através de frutas e etc. Então eu passei muito tempo me alimentando de grãos, arroz, feijão, batata. E aí o que aconteceu? Houve uma deficiência na vitamina que provém da carne vermelha, né? E pelo fato de misturar muito a batata, o arroz, feijão, o triglicerídeos, tudo isso, o açúcar aumentou. O que foi que aconteceu? Eu acabei gastando um dinheiro, fui no nutricionista, fui nos médicos,
fiz toda uma bateria de exames e acabei gastando dinheiro com tudo isso daí, ok? Só que aí, nesse mesmo período, por incrível que pareça, eu faço a leitura, o estudo anual do estilo Kanaru, e tem algumas coisas que passam despercebidas, e justamente nesse período eu estava estudando também sobre as práticas, o comportamento que você deve ter e que deve evitar, e o Shulchan Aruch estava falando justamente sobre isso, né? E até acabei rindo e pensei, poxa, acabei gastando um dinheiro com a nutricionista enquanto o próprio Shulchan Aruch vem explicando tudo o que eu deveria fazer. Shulchan Aruch, só para você ter uma ideia, o Shulchan Aruch, ele ensina até como você deitar depois que você se alimentou, passou o tempo, tem um tempo de espera. Você deita primeiro pelo lado esquerdo, né? Depois de um certo período da noite você deita pelo lado direito, mostrando todo o comportamento que o judeu deve ter, ok? Na hora de você estar também jantando, almoçando, você não deve estar ingerindo muito líquido, tem que ter um período de espera para ingerir líquido. Então são todos comportamentos que às vezes passa despercebido para a gente, que isso vai contribuir para a nossa saúde. E aí eu acabei rindo e pensando, falei, poxa, acabei gastando um dinheiro com a nutricionista, me informando, não que a gente não deva, nós devemos ir aos médicos, sim, porque o próprio Eterno também estipulou que ele estivesse ali para ajudar o homem, e etc., são parceiros de Hashem na vida. Só que eu acabei gastando dinheiro que, se eu tivesse estudado um pouquinho mais a fundo e tivesse levado um pouquinho mais em prática, não teria gastado, porque o Shulchan Aruch, nossos sábios, essa sabedoria de séculos já vem ensinando para a gente o que a gente deve fazer. Então todas essas coisinhas, todas essas halakhot vem nos ensinando e trazendo o que? Saúde para o nosso dia a dia. E às vezes você nem sabe porque o Eterno pediu para fazer aquilo, e quando você faz, você acaba trazendo benefícios para a sua vida. Então, e é aqui que eu falo, essa Torá, essa Parashá, na nossa Torá, vem ensinando o que cada coisa tem o seu lugar. Pequenos detalhes, esses pequenos detalhes que fazem toda a diferença. Vamos continuar aqui. E aí que fala então que você colocará a tampa sobre a Arca do Testemunho no Santo dos Santos, ou seja, separado, no Santo dos Santos, não é em qualquer lugar que você vai colocar a Arca, até as cores o Eterno determinou, ok? Coloque a mesa fora da divisória, a menorá oposta à mesa na direção da parte sul do tabernáculo. A mesa ficará na direção da parede norte do tabernáculo, hora que cada coisa tem o seu lugar. Faça uma cortina para a entrada da tenda, de lã turquesa, vermelho, escuro e carmesim, de linho torcido. Por que tem que ser de lã? Por que tem que ser turquesa? Por que tem que ser vermelho? Por que tem que ser vermelho escuro? Por que tem que ser carmesim? Por que tem que ser de linho torcido? Tudo isso daí são detalhes que você vai aprender, não vou falar aqui, tá bom? Mas a gente vai aprender em off, isso que tem todo um significado. A cor, por que de ouro, por que de cobre, tudo isso tem detalhes que, se a gente for estudar profundamente, isso é um estudo que iria levar muito tempo explicando aqui no vídeo, ok? Mas tem detalhes, e isso eu vou deixar aí para que você fique com vontade de aprender e sempre pergunte, mas por quê? Por que tinha que ser azul? Por que tinha que ser com essa metragem? Por que uns tinham que ser de ouro? Por que outros tinham que ser de prata? Por que outros tinham que ser de cobre? Então, isso é para que você tenha o prazer e a vontade de aprender mais e mais, tá bom? E aí fala mais, para a cortina você deveria fazer 5 pilares de madeira de acácia, coberta também de ouro, com gancho de ouro, ou 5 bases de cobre para eles, ok? E aí, todos esses pequenos detalhes aí que não vou falar aqui, mas você pode estudar, ok? E pode também ver na internet, existem outros vídeos que vão explicar de forma resumida sobre isso. E aí, como eu estava falando, que cada coisa ela tem o seu valor, a Faísca da Hassidut nos diz que existem coisas que são existenciais, existem coisas que são funcionais, e existem coisas que são particular, tá? Então, o que significa? A existencial, o fato de existir uma qualidade que a entidade divide igualmente
com todo mundo. Então, existem coisas que o Eterno criou para que ele existisse. Outras que ele criou que tem uma determinada função. E outras que ele tem uma particularidade, ou seja, você foi feito para essa determinada coisa. Então, a gente sempre deve aprender que tudo que o Eterno criou tem o seu valor. Ela tem a sua característica, para que ela foi criada. Então, o povo judeu foi criado com um determinado propósito, de ser o quê? Nação santa. Nação santa. O meu povo escolhido, para quê? Serem os detentores da Torá, e através dessa nação sacerdotal, o planeta, as outras pessoas pudessem se chegar até Deus, mas a gente cumprindo o nosso papel, ok? Então existe o existencial, funcional e particular. Isso me lembra de um outro ensinamento que David Meller, o rei David, ele, uma vez ele perguntando, né, por que na realidade Deus fez com que uma pessoa que era louco, ele viu um louco andando na rua, uma pessoa perturbada, ele falou, por que Deus criou essa pessoa? Por que Deus fez? É existencial? É funcional? É particular? Por que Deus criou isso? E uma outra vez, ele também meditando, ele parou e pensou, por que Deus fez a aranha? Que propósito tem a aranha? E aí, quando David Meller diz o Midrash, diz a história que quando ele também estava passando por uma dificuldade, quando ele estava fugindo do rei Saul, diz que ele se escondeu numa caverna. Nessa caverna, Deus fez milagrosamente uma aranha tecer as suas teias, e as suas teias cobriram a caverna. E quando o rei Saul foi tentar ver se o rei Davi estava ali, o rei Saul parou, pensou e disse, não, ele não deve estar aqui, porque existe uma teia de aranha totalmente cobrindo a entrada da caverna. Lógico, ele não estaria aqui, porque se ele estivesse aqui, ele teria rasgado, teria transpassado essa teia. E aí o rei Davi, naquele momento, parou, agradeceu o Eterno por ele ter criado a aranha, porque ele viu qual foi a função da aranha. O outro momento foi quando ele estava fugindo também de Saul, que ele chegou até um outro rei, eu me esqueci o nome do rei dos filisteus, se não me engano, e aí ele se fez de louco, ele se passou por louco, e o rei dos filisteus perguntou, vem cá, mas faltam loucos aqui na minha cidade? Por que vocês me trouxeram mais um louco? E ele começou a espumar, a berrar, a gritar, a se bater, e ele se passou por louco. Então ele foi ver que cada coisa que o Eterno criou, que a gente às vezes acha, por que criou isso, mas para que criou isso, tem alguma finalidade, tudo tem o seu tempo, tudo tem o seu local, o seu momento, a sua hora. Então, os nossos sábios também vêm nos ensinando essa questão profunda, ok? E no Mishkan, tudo tinha a sua finalidade específica, é algo muito profundo. Vamos agora falar sobre a sexta Aliyah, tá? Que ela vai do capítulo 27, do Passuk 1 ao 8, vai falar sobre o altar de cobre, e aí começa a Torá falando que faça o altar de madeira de acácia, sempre feito de madeira de acácia, mas ele será quadrado, tá? Com uma protuberância nas suas quatro pontas, coberto com uma camada de cobre, então o altar deveria ser de cobre, ok? E ele fala também que é para fazer recipientes para remover as cinzas, pás, bacias, vai falar também sobre as bacias para o sacrifício, garfos para a grade, incensários, todos de cobre, ok? Uma grade também de cobre, deverá ser oca, feito de tábuas, feito como lhe foi mostrado na montanha. Então isso é muito interessante, que a gente vê que tudo que foi feito na montanha, ok? Bem, nós vamos parar por aqui, nessa, amanhã eu volto, bem curtinho esse programa de hoje, essas parashiot, bem curtinhas, essas aliot, perdão, só que com um ensinamento muito profundo. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu torat emet, v'chayim lo nata betochenu, baruch ata Adonai, noten lecha Torah, amém, v'amém, shalom aleichem, amanhã o papai volta com a sétima aliá e maftir, Shalom, Leitraot.